Acho que ele deve conhecer o Luiz, mais forte, né? Tá piscando, tá gravando. Salve, gatinha, salve, rapaziada. Tô com a molecada aqui de Santos. Como é que você chama? Pedro. Pedro, descedor da escada do Monte Serra lá, é isso? Conhecido como K2. K2? Aí sim, você? Lucas. Falou, Luquinha. Falou, obrigado aí pelo carinho. E chama aí que nós vamos vir ver você fazer um vídeo. Tranquilo. Quando tem data já? Ano que vem agora. Pô, pode falar que eu também desço, viu? Obrigadão. Mas também desce, Lucas? Aí sim! Treinando ele pra poder dele. Tá treinando? E aí, estão estudando? Vocês estudam? Eu estudo. E você? Eu trabalho só. Só? Estudo. Vai lá, não. Vai ser de capa pro Face. Quer que eu tire o capacete? Aí, moleque. Valeu, Luquinha. Você estuda onde? Eu estudo no Dino Bueno à noite. Onde que é o Dino Bueno? Lá na Cunha Moreira. Meu escape! É o cara que tava no Guarujá, amor. O cara que tava no Guarujá, acabou de passar. Ah, é? Ele deve conhecer o Luiz da MT-09. Laranja, conheço. Conheço o Nicolas também. Nicolas, daí sim, moleque. É. O Luiz é daqui? É. Ele mora ali na Conselheiro. Ah, é legal. Não, o Minto, quem mora ali na Conselheiro é o Nico. Não, o Luiz mora do lado do canal, lá do lado da minha casa. É. Falou, molecada, prazer conhecer vocês aí, tamo junto. Juízo aí. E manda um salve lá que nós vamos vir pra escadaria aí pra filmar, beleza? Beleza. É nóis. Bom domingo pra vocês. Boa viagem. E quais os moleques lá do restaurante japonês, o Guilherme e o Fábio? O canal 1. É. E tem uma XJ e uma Hornet. Conhece todo mundo então, vocês? Aí sim! Aí, como é que é a ignição aí? Vamos lá! Vamos lá! Tem que acelerar ou não? Vai! Aê, moleque! Falou, meu! Juiz aí com essa porra, hein? Falou, vai, fica com ele! Obrigado aí pelo carinho! Ah, é isso aí. Mais uma vez aí. Sendo emocionado aí por essa molecada que é muito legal, brother. É muito legal. São sentimentos únicos, únicos. Ah, é isso aí. Obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Salve, salve. Boa semana pra todo mundo.